possas estar sem ninguém e sem nada que te possa interromper por uns minutos apenas. Fecha os olhos. Conta mentalmente comigo até 10. 10. Agora vamos respirar fundo 3 vezes. Quando inspirares, contas mentalmente até 4. Depois, aguentas a respiração enquanto contas mentalmente até 3. E expiras, contando mentalmente até 5. E se ainda restar um pouquinho do ar que expiraste, deixa-o sair totalmente. Vamos então. Inspira. 1, 2, 3. Quatro. Segura o ar. 1, 2, 3. Expira. 1, 2, 3, 4, 5. Mantém os olhos fechados, mas respira normalmente. Eu vou dizer 3 frases divididas por partes e tu repetes mentalmente depois de cada frase que eu diga. Primeira frase: sustentado pelo poder da gratidão e pela graça de Deus, renuncio a todas as maldições que foram passadas através da minha linhagem familiar. Segunda frase: em nome do amor, da gratidão e da proteção divina, eu quebro todo o poder das maldições sobre mim e a minha família. Terceira frase: com profunda gratidão a Deus, recebo a liberdade e a cura em todos os aspectos da minha vida, agora e para sempre. Amém. Está feito. Sou grato. Sou grato.